E aí pessoas, beleza? Estou aqui gravando mais um vídeo de Resident Evil Village. E dessa vez vamos dar início então à nossa segunda demo, no caso a segunda demo que eles lançaram, né? Que é a demo Castelo, que aparentemente é uma demo meio que continuação, né? Da última do vilarejo, que né, a gente terminou aqui, o vilarejo lá, depois do vilarejo. E aí a gente liberou aquele caminho pro castelo, que mostrou meio que o castelo de longe. E aí acabou, né, a demo. Dessa vez, né, essa demo, aparentemente, a gente vai estar dentro do castelo ou vai estar entrando. Então, tipo, meio que vai ser meio que continuação. E, claramente, a gente tem 30 minutos aqui de jogo, né? Infelizmente, essas demos aqui, tudo com tempo limitado, você não consegue aproveitar muita coisa, né? Ou você rusha muito, ou você explora demais e acaba não terminando, né? Então, tipo, é um grande de um problema. Então, né, essa demo aqui faz parte daqueles eventos que dá pra dizer que a Capcom tá fazendo, que por semana, né, desde que eles anunciaram, por semana tá saindo uma demo. Então, tipo, hoje é dia 24/4, né, de abril, que tá saindo essa segunda demo, e aí na semana que vem vai sair basicamente as outras duas demos, só que vai sair pra todas as plataformas. Então, tipo, eu vou estar jogando no PC, então eu vou conseguir dar uma olhada como é que é jogar no PC, né, no meu PC no caso, se a placa de vídeo vai aguentar e tudo mais, né? Tô curioso pra ver como é que vai ser. E vamos lá então, né? Sem mais enrolações, vamos dar início aqui à demo, né? E ela tá, obviamente, ela tá dublada também, né? Igual foi a última demo. E tava muito boa, eu curti bastante. Então já vamos lá, vamos no modo intenso, né? Dificuldade intenso. Você só pode jogar essa demo por um período de 30 minutos. Você só pode jogar essa demo online. Essa demo não conta com funções de salvar e carregar. Então, vambora. A filha de Ethan pode estar no castelo. Ele entrou na colossal fortaleza na esperança de encontrá-la, mas o que descobriu lá foi uma recepção das mais tenebrosas. E basicamente esse daí é o mesmo castelo que a gente tinha visto no final da última demo, então provavelmente é meio que continuação sim. Olha o Castelo Dimitrescu, né? O Castelo Dimitrescu. Então simbora. Ah, deve ter acontecido alguma coisa ali naquela entrada e aí a gente acabou aqui dentro. Tá parecendo até que é outra demo lá, né? O Maiden que saiu. Procure Rose no castelo, mano. Tá lindo o jogo. Como eu já disse nas últimas vezes, a gente tá numa, né, no esquema de streaming, né, pra gravar. Então a qualidade não dá pra perceber muito bem no vídeo. Mas rodando aqui naturalmente, meu Deus. E pra um Play 4 Slim, então, ixi. E aquele esquema então, né? Vamos aproveitar para dar o jabazinho. Então, se você curte o conteúdo do canal, né, e quer ver mais desses vídeos, já se inscreve aí, né? Já curte aí o vídeo também para dar um apoio. Já se inscreve. Fechou a porta. Já se inscreve para receber as notificações, né? Obviamente tem que ativar o sininho para receber as notificações. Deixa um comentário aí embaixo, né, dizendo o que você tá achando desses vídeos, o que você quer ver mais no canal. E também compartilha nas redes sociais, que ajuda imensamente, né, na divulgação do canal. Tá, ali tem um caminho, uma tranca fácil de arrombar. Então, se você quiser ajudar ainda mais o canal, né, quiser apoiar mais, você pode se tornar membro aqui, né, no canal por apenas R$2,99. Ou você pode se tornar sub lá na roxa, né, que é, se você tiver a assinatura Prime... Eita, um satinho. Assinatura Prime, você pode dar um sub totalmente de graça. E se você quiser ajudar ainda mais, você pode mandar um pix, fragmento enferrujado. Pode mandar um pix, que em todo o vídeo, né, na descrição eu deixo minha chave pix. Então se você quiser mandar um valor simbólico, uma anel de olho castanho, valor simbólico, um cafezinho, ajudaria imensamente. Eita, que parece tipo uma passagem secreta. Eu vou aumentar um pouquinho mais o volume aqui na TV. A gente tá com um esquema do RTX Voice, que o volume... Basicamente o negócio do programa isola a minha voz. Então, tipo, qualquer coisa que tiver tocando de fundo, o microfone não pega. É muita bruxaria isso. Quer dizer, não qualquer coisa, né? Mas boa parte, tipo, 90% das coisas. Mapa. Tá, busca em andamento, busca concluída. Ia falar isso daí mesmo. Quando o quarto tá em azul, a gente já pegou tudo que tem de direito. E quando o quarto tá em vermelho, ou corredor, significa que ainda tem coisa pra gente pegar naquele corredor. Exatamente o sistema que eles fizeram no primeiro Resident Evil, se eu não me engano. No Resident Evil, no remake, no caso. Como é que era o inventário mesmo? Aqui. Pistola. Item pra criar. Na última demo eu nem criei nada, né? Tipo. Anel de olho castanho. Uma gema em forma de olho que está mal encaixada nesse anel. Parece ser bem fácil de tirar. Olho castanho. Gema rubra na forma de um olho maligno. Nossa, que louco. A gente terminou de ver tudo nesse quarto aqui? Acho que aqui não vai ter mais nada, não. Tanto é que o mapa tá azulzinho já, então. Deixa eu acelerar aqui, senão a gente vai ficar... Vai dar tempo. E onde que falta a gente olhar aqui, hein? Tem mais coisa ainda. O jarro. Oh, bastante coisa destrutiva, hein? E como eu, de costume, eu não tô acostumado a jogar no controle, né? Então... Opa, pólvora. Agora sim. E ainda tem, tem coisa naquele outro quarto, só que é com gazua, certeza. E tem que destrancar a gaveta. Pra onde levaram a Rose? Ai, que susto! Daqui não cabe um olho castanho. Não pode usar isso aqui. Mano. Genial, olha. Nos encontramos de novo. Tá. Duke, tá em todo lugar, é? Bom, onde houver lucro. E você encontrou sua filha? Não. Se estiver aqui, a Lady do Castelo deve manter a pequena Rose nos seus aposentos. Não acha? Dimitrescu? A própria. Por que não dá uma olhada? Quem sabe a encontre. E por falar em olhar, quer fazer umas compras? Ah, sim, sim. Claro que eu quero. A loja, você pode comprar mais itens e armas. Novos artigos. Mano, é igualzinho no Resident Evil 4, né? Olha lá, pistola. É, só tem a pistola pra comprar. Nem tem dinheiro, na verdade. Ah, não, é pra aprimorar. Nossa, mano, é muito Resident Evil 4. Até os valores. Essa modificação pode ser feita num instante. Consigo fazer todo tipo de modificação em armas, por um pequeno valor, claro. Suprimentos, munição... Que isso? Ah, aprenda a fazer munição. Faca corpo a corpo, acho que ela não vai quebrar, né? Diferente no Resident Evil 2, se eu não me engano. Carteira do Duke. Ah, daqui é pra gente vender, né? Eu acho. Não. Vou vender esses dois itens aqui, pra valioso. Valioso é pra venda, aparentemente. Isso já basta. 7 mil. E pode ultra melhorar a pistola mais ainda, colocar mais munição. É, vou colocar tudo. Deixe comigo. Sobrou, meu Deus. É tudo um investimento. Obrigado por seu patrocínio. Foi alto. Ah, não é aqui o olho. Por um momento achei que fosse. Labirinto de Norstein. Norstein, uma artífice do fim do século XIX, era considerado herege em sua terra natal. Ele vagou pela região até se mudar em um vilarejo remoto. Ele criou 4 labirintos: o castelo, a casa na colina, a roda da água e a torre de ferro. Ao terminá-los, ele tirou a própria vida com um tiro na têmpora. Cada labirinto é diferente e requer sua própria bola de metal especial para funcionar. Em cada uma delas, há restos humanos cristalizados que dizem ser das suas 4 esposas. Os labirintos são seus túmulos. São seus túmulos, meu Deus. Ela não sabe ler mais. Tá, tem uma coisa que no caso deve ser daqui, né? Pra gente pegar desse lugar. Então vamos continuando. Tá, exclamação... Esses são os puzzles. Nossa, mano. Eles facilitaram bastante, hein? Não dá pra negar que tá muito facinho isso daqui. Falando, tipo, tudo que você encontra. Para que a salvação possa advir, o clarão dos anjos há que cobrir. Esse negócio de aparecer qual é o puzzle que tem aqui pra se encontrar é... Não tinha ideia nos outros jogos, não. erva. Já tá concluído aqui. A gente pode criar, né? Eu já tô com um terrorzinho, mano. Daqui a pouco vai aparecer as loucas. Três filhas. Bela, Cassandra e Daniela. Nossa, daqui não tem nada a ver, né? Com o que a gente vê nos trailers, pelo menos. Porta trancada. Oh, esse negócio é muito prático, olha isso. Você não precisa nem trocar de arma. Ele troca sozinho. Exceto aqui. Nos jarros ele quebra sozinho. Dinheiro. Não acontece nada. Aqui tem coisa pra gente pegar ainda. Deve ser dentro desse elevador aqui. Então a gente vai ter que subir aquela outra escada, né? Agora pelo outro lado, óbvio. Aqui vai dar onde? Ah, tá. Eu jurava que não tinha nenhuma porta separando. Mano. Essa entrada aqui. Deixa eu abrir essa porta já, né? Salão principal. O que, que a gente encontra por aqui? Eu lembro dos trailers que dava pra... Eita, tem sangue aqui dentro. Que aparecia a mulher aqui na porta. Agora qual delas não lembro. Uma das filhas, provavelmente. Trancado pelo outro lado. Então a gente tem que subir, né? Tem mais coisa pra gente pegar aqui ainda. Pronto. Agora a gente sobe. Nossa, eu vou muito explorar quando sair o jogo final. O tempo todo eu vou estar indo, tipo... Eu tenho que pegar tudo. E foi assim que eu joguei os outros Resident Evil. Eu sempre ia... Sempre pegava tudo que tinha de direito nas salas. Nunca deixava nada pra trás, praticamente. Só quando era muito... Tipo, quando ou não tinha outra opção... Olha aqui. Quando não tinha outra opção ou quando... Sei lá, não tinha outra opção, basicamente. Tem coisa do outro lado lá. Nossa, mas saiu de dentro da mão dele. Faz tempo que eu não abro um ombro. Deixa eu amarrar você. Cortar sua jugular. Vivo, morto, como prefere que eu te leve. Você vai ficar lindo exposto no salão. Cacete, agulha, já tô morrendo. Como é a sensação? Eu já morri. Deixa eu tentar fugir. Corre, corre, corre. Sim, sim. Ela não deixa. Eu me curei na hora, pelo amor. A mãe chamou. Vou esnorar sua cabeça na parede. GG. Nossa, mano, mas que isso? A gente ficou preso aqui dentro. Acho que eu não deveria nem ter entrado, sei lá. Nossa, voltou tudo. Não vai dar tempo, pula. Tá, deixa eu olhar. O que tem aqui pra esquerda? Que pra direita foi morte, basicamente. Trancado, pelo outro lado, claro, né? Sempre. Eu acho que, tipo, a gente vai ter que derrotar ela. Acho que era Daniela, né? O nome. E aí depois, não sei. Talvez ela deixe alguma coisa no chão. Não! Faz tempo que eu não abro um homem. Deixa eu amarrar você, cortar sua jugular e vivo, morto, como prefere que eu te leve? A mãe chamou de insípido, mas ele chegou. Talvez eu guarde uma lembrancinha. Meu Deus, já morri. Deu nem tempo de fazer nada. Será que tem algum caminho pra gente seguir? Eu nem consegui ver da última vez. Ai, meu Deus do céu. Pula. E eu não vou conseguir completar essa demo aqui, não. Não nessa dificuldade, pelo menos, né? Que ideia minha, né? De querer jogar no intenso só para... né? O outro eu consegui jogar no intenso só porque é mais... é... mais história, né? Tipo, a demo. Tem nada aqui. Oh, meu Deus. Você vai ficar lindo no salão. Só que não adianta bloquear. Sim. A mãe chamou de insípido, mas eu achei gostoso. Mano, é impossível passar dela. Como é a sensação? Vou expor sua cabeça na parede. Você não é rapidinho. Mano, calma. Sai do jogo. Não dá, é impossível. Pior que a gente não consegue sair dali, eu não encontrei nenhum item. No mapa, pelo menos, não falava que se tinha item ou não. Vou tentar ir no modo casual. Arreguei. Tem 10 minutos pra completar esse negócio, não vai dar tempo. Tem algum lugar pra se esconder, coisa do tipo? Você vai ficar lindo se gosto no céu. Caramba, era aqui. Era só correr dela. 9 de junho de 1958 foi meu primeiro dia de trabalho no Castelo. Foi um choque descobrir que eu só via mulheres trabalhando aqui. Elas existiram para nunca irritar a patroa e suas filhas. Foi muito estranho. 23 de julho de 1958. Trabalho no Castelo há 2 semanas e estou um pouco receosa. A dela, uma outra criada, cometeu um erro e a senhorita Daniela cortou seu rosto com uma faca. E à noite, os gemidos, como se houvesse fantasmas nos corredores. Quero ir embora. 8 de julho de 1958. Não sei o que fazer. As mocinhas estavam reclamando... Que estava quente e abafado demais no jantar, então abri uma frechinha da janela. Feche, feche agora, elas gritaram, em uma só voz. Tenho medo de ser levada para o porão e nunca mais ser vista. Não sei o que fazer. Será que daí é a mulher do Maiden? Pode ser, hein? Da outra demo. Meu, não vai dar tempo de fazer nada. Tem alguém aqui. É Dimitrescu? Mano, ela é muito alta. Muito alta. Não parece... quer dizer, parece sim, né? Mas... quando tá jogando é pior ainda. 7 minutos. Nossa, tem que rushar muito. É aquele esquema. Eu tô torcendo que a demo acabe, mas ao mesmo tempo não. Confie na luz. O que vocês querem dizer com isso? Ué, tem nada pra fazer aqui? que eu tô esquecendo? O que eu não tô vendo? Não precisava dar tiro, né? Mas... pô, achei que dava pra interagir. Aí a lanterna liga sozinha. É um dos maus nesses jogos, assim. Eu não curto muito, não. Você poder ter que ele ligar sozinho. Mano, tenso. Candidatas. Irina, Mihaela, Luiz e Ingrid. Negadas. E um monte de nome. Tá, não vou ler tudo, não. Aqui vai aparecer aqueles bichos do trailer, né? Que a gente tinha visto. Parecendo um zumbis esquisito. Irina, apetite saudável. É instável, às vezes alerta demais. São experimentos, será? Caramba. Tá maluco? Apareceu um na minha esquerda que eu nem tinha visto. Ai! Licença que eu tô passando. Mas não vou conseguir explorar nada. Vai acabar já a demo já. Não tenho. Será que eu esqueci algum item? Putz. Não acredito que a Cassandra fez essa zona toda. Inocência é uma dádiva. É pra cá mesmo, né? Onde pensa que vai, pequenino? Ué? Acabou. Nossa, deu tempo. Mano, deu muito tempo. Eu quase que não consegui. Também eu rushei pra caramba. Terminei em 6 minutos. Dava pra ter feito na outra dificuldade, sim. Ultra dava. Era só eu saber pra onde ir. Mas agora já era, né? Não tem mais tempo. E mais uma vez a demo. Não dá pra pular isso aqui, não? Eu quero ver... Opa. Eu quero ver quanto tempo sobrou pra eu jogar a demo. Acho que deve ter acabado bem curtinho também, bem faltando nada. Bom, mas eu vou então já aproveitar aqui, né, quem tá no, mais uma vez, esse trailer e não dá pra pular, então eu já vou aproveitar pra já ir encerrando, né, então se você curtiu, né, o vídeo, ajude o canal, né, apoie o canal curtindo o vídeo, se inscrevendo no canal, ativando o sininho, deixando um comentário embaixo, né, dizendo o que você achou do vídeo e também compartilhando nas redes sociais, que ajuda imensamente no canal. E também, se você puder e quiser ajudar ainda mais o canal, você pode... se tornar membro aqui, né, no canal por apenas R$2,99 ou se tornar sub lá na roxa. E se você tiver a assinatura Prime, você pode dar um sub totalmente de graça. E se você quiser também ajudar ainda mais o canal, você pode dar um Pix, né, mandar um Pix. Que em todo vídeo na descrição eu deixo minha chave Pix, né, na descrição dos vídeos. Então se você quiser mandar lá um valor simbólico, um cafezinho, ajudaria imensamente. Bom, então, tá isso. Só vou ver aqui Então vou terminar aqui pra ver o tempo que faltou e a gente já vai encerrar já. Obrigado por jogar. Reserve, tá, eu já falei, já reservei no PC, não vou reservar no console não. Pagar 2 jogos é muito caro, um já é caro, né? Ok, data e horário de jogo, horário de verão do Pacífico. Então, né, dessa vez a gente tá no demo do Castelo, que vai até 1 hora, né, do horário deles, horário verão do Pacífico. E, né, se converter pro horário brasileiro, né, de Brasília, daria mais ou menos 5 horas da manhã. Então, tipo, inicia 21, termina 5 horas da manhã. E aí, né, no dia 1º de maio, que é meu aniversário, já disse isso daí no último vídeo, às 9 horas vai liberar a demo pra PC, né, pra todos os consoles praticamente. E aí vai durar por 24 horas, então, tipo, vai durar até o domingo no dia 2, até as 9 horas da noite. Então, tipo, a gente tem muito tempo pra jogar mesmo. Bom, então é isso, né, Vamos ver aqui quanto tempo a gente demorou pra terminar, né, esse jogo. Essa demo, no caso. Quer dizer, quanto tempo faltou pra acabar, né, a demo. 3 minutos, bem melhor, um pouquinho melhor do que a outra demo, né, que fica faltando 27 segundos. Mas que lá eu consegui completar no mais difícil mesmo, né. Daqui eu tive que mudar porque eu achei que tinha que derrotar ela lá. Mas não, tinha que correr, eu nem tinha visto que tinha aquela passagem secreta lá. Mas enfim, né, quando for lançar o jogo final, eu vou estar jogando tudo no modo intenso, então tipo... E não vai ter tempo, né, obviamente, então vai ser bem mais tranquilo. Posso fazer as coisas com muito mais calmas, né, dar uma explorada bem melhor, tudo mais. Tipo, eu literalmente ignorei tudo nessa última run, porque senão não ia dar tempo. Em toda run, na verdade, né, mas enfim. Bom, então, é isso. Então, pessoas, até a próxima. Fui!